Tem 2 meses que a gente tá aqui acampando, esperando a RBD. Os shows da banda teen mexicana RBD só acontecem em novembro. Mas já tem fã montando acampamento na fila. É a realização de nosso sonho, estar aqui é muito importante para nós outros. Logramos muito, nos amamos muito, esperamos 15 anos para estar aqui. É uma grande realização. Muitas graças, RBD, muitas graças por tudo isso. Todos os integrantes, Christopher, Anaí, Dulce, Maite e Cristian, um beijo para todos vocês. Vocês cumpriram meu sonho. Graças. Graças. RBD, eu te amo! RBD, eu te amo! Vocês, hoje é uma realidade. Eu desejo de volver a estar aqui com todos vocês. Gracias por enseñarme que se puede volver a empezar. Qué bonito se siente estar en casa.